Olá, colegas aqui da rede social, colegas do meu blog. Estou fazendo esse vídeo para mostrar para vocês a atual situação, né, em que se encontra o rio Itajaí Mirim. Tá certo que nesta tarde de sexta-feira, né, 10 de agosto, atingiu seu nível mais baixo de 2018, apenas 80 centímetros no centro de Brusque. Atrás de mim está ele. Vamos lá? Vamos dar uma panorâmica aqui, né? Vamos lá. Então é isso. Vamos seguir em frente aqui. Vamos lá. Vamos posicioná-lo. Quero ver se eu dou um rasante nele. Vamos lá. Vamos posicionar ele para cá, direcionar ele, né, para cá e vamos lá, vamos baixar ele agora, vamos virar. Já vou chegar onde eu quero, né? Isto. Vamos lá, vamos virar, vamos baixar ele agora. Quero mostrar para vocês aqui. Vamos baixar a câmera um pouco aqui também, né? Aqui, ó, isto. Aqui nós temos, pessoal, veja. Vamos botar ele para trás um pouco, que eu quero começar dali. Isto, vamos lá agora. Vamos baixar ele. Vamos levantar a câmera um pouco, que eu quero já. Vamos posicionar ele para cá, aí, no meio do rio. Um pouquinho mais. Isto, agora vamos baixar ele. Aqui, pessoal, vejam só. Veja a situação do nosso rio. Em todos esses anos, né, que eu faço monitoramento aí das condições do tempo aí do aqui em Brusque, né, eu sou franco em dizer, nunca vi o rio com nível tão baixo como ele está agora, tá? Tão baixo. Vamos dar uma virada aqui, ó. Vejam só. Vamos dar um 360 graus de uma vez aqui, ó. Aqui. Ó, muito, muito baixo. 80 centímetros na tarde desta sexta-feira, né, no centro de Brusque. É um nível preocupante, né? E segundo, né, a previsão dos meteorologistas, a previsão deles não é nada animadora, viu? A previsão deles aí é de pouca chuva para esse mês de agosto, o que vai agravar ainda mais a situação, né? Vou levantar aqui a câmera um pouco. Isto. É que eu sou novo aqui, pessoal, né? Por favor, não. Eu ainda tenho muito que aprender aqui, né? Então vamos lá, vamos seguir em frente um pouco, né? Então tá aí, ó. Apesar dele ter os sensores de obstáculos, né, eu não me arrisco, né? Então tá aí, cara, pessoal, ó. Vejam só. Vamos levantar agora. Aqui, ó. Vamos lá. Vamos já aproveitar, fazer um panorâmico aqui da região, né? Vejam só, essa situação vista de cima, né? Vários bancos de areia, né? Podemos ver. E a resolução do vídeo eu tentei fazer em 4K, mas não consegui devido à reprodução, né? Ainda não temos uma tecnologia que reproduza tamanha qualidade, né? Então, baixei, né, a qualidade para Full HD mesmo, tá? Que vai ser de bom tamanho, vai dar para todo mundo ver, né? Vou parar por aqui, agora vamos dar uma girada aqui na câmera, né? Vejam só. Tá aí, ó. Situação aí vista de cima, né? Então é isso aí, pessoal, um pequeno vídeo, né, que eu resolvi fazer aí para vocês, para vocês poderem ver, né, a situação atual em que se encontra o nosso rio, né? Situação de estiagem na nossa região. As minhas estações nesses últimos meses aí, com volumes bem abaixo da média, bem abaixo da média, viu? Infelizmente, é uma situação preocupante, viu? Tá legal, vamos ver aqui. Pois é, então é isso. Vou parar por aqui. Um abraço a todos e esperamos que as chuvas, né, retornem
no próximo mês aí, que a primavera seja, né, um pouco mais chuvosa. Abraço a todos.